Edu. Bota ele, seu viado. Compartilha aí, galera. Você é o viado, você é o viado. Vai, vai. Aí. Cala a boca. Camarão, deixa eu me concentrar aqui. Então, mano, agora você tá ligado que não adianta você falar que você tá rap pro amor. Você tá com o dinheiro, você tá com dinheiro de volta. Mas só que seu rap aqui não tem valor. Você faz o que você quiser, porque agora, na moral, você aqui não come até. Você tá ligado, mano, agora eu vou te destruir de pé. Mano, você não vai arranjar nenhuma mulher e nem aí sei se é isso que você quer. Mas aqui agora eu vou mostrar um compromisso. Você é um rato, fica sabendo isso. Agora eu vou te mostrar que eu sou um bruxo, isso é que é feitiço. Você tem que fazer o mesmo bem inteligente. Agora você vai ver que a minha rima pode ser uma droga, mas só como entorpecente. Então da mente vai destruir tudo. Agora, mano, isso aqui é uma rajada de estudo, rajada de conteúdo. Você não entende, agora fica até mudo. Mano, não adianta você tentar. Agora você pode até tentar tentar, mas só que não vai conseguir matar. Mano, olha o que eu faço, você é um cabaço. E agora você vai auto se matar, você se suicidar. Você entendeu? Agora para pra gente sair, você compreendeu. Mano, não adianta, você desapareceu. Com um minuto de flow, agora você já perdeu. Vem de novo. Que isso, irmão? Eu te dou um murro. Você quer rima duas vezes o primeiro round, tu é burro. Bagulho é todo falando rápido pra caralho. Meu parceiro, dá licença que eu freestyle meu trabalho. Então se liga, mano, olha só que tá esquisito. Você é bruxo, faz um feitiço pra tu ficar bonito. Então se liga, mano, agora eu vou improvisar. Pede pra tu checar que essa paz vai pra enxergar. Porque bagulho é todo, meu irmão. Essa é a resposta. Te mato que tem... gosta. Então se liga, mano, falou que eu quero dinheiro. Então se liga, mano, que eu sou rato de bueiro. Sabe por quê, irmão? Eu vou além. Sem dinheiro você quem? Ninguém. Porque você tem que ter pra sustentar o arroz e o feijão. Tu cala a boca, meu parceiro. Amor não paga as contas, não. É o amor. Então se liga, improvisação. É tipo que Cristiano Gabriel, é pelo amor e pela missão. Agora vou improvisar. Bagulho é muito sério. Cheguei pra te matar. Sabe por quê, irmão? Se liga na moral. Vai, mano, vê se não parece pé de pano do pica-pau. Bagulho é doido, muito feio. Com esses dentes, todo torto. Você tenta, não é um rato. Infelizmente, você tá morto. Sabe por quê, irmão? Vou te estupar. Bagulho é doido, olha só, vou te matar. No bangue pesado que tu tá morto. Tu tenta comigo, mas não dá pra tu. Que eu te mato em qualquer lugar. Você bebe o caju. Então se liga, mano, eu tô improvisando. Sua sobrancelha tá junta, acho que eu tô namorando. Tô casando, é um caso sério. É um caso de ficante. Que papo é esse, meu parceiro? Foi sem significante. Eu vou te dar um papo na improvisação. Seu pai não pode trabalhar lá na supervisão. Que é seu pai, filha da puta. Os caras falam, meu pai não tem verdade pra falar na família, bem vindo, né, geral, vem? Né? Eu sou o pé de pano, tu se identifica. Eu sou o pé de pano, tu é prima, pé de pica. Agora, moleque, pega a visão do que aqui é fazer rap. Vou pedir pra bruxa queca fazer uma bicharia pra tu comer uma xereca. Embaixo da atmosfera, você que fica falando só sem neurose. É um rato e hoje morre da própria leptospirose. Quem é adivinhar de decorada essa nervose? Eu vou na boa, eu sei muito bem que tu é fimoso. Tu é fimoso. E pra pegar uma mulher na pista, ela tem que tomar 10 doses. Na moral, é um bagulho de verdade. Isso é surreal. Ela tem que tomar gin, rum, vodka. Pra pegar você, ela tem que perder a lógica. Muito fraquinho. Rapaziada, minha direita Choice, a minha esquerda Rato Renner, certo? Não pro alto, muito barulho para MC Choice! Não pro alto, muito barulho para Rato Renner! Só confirmando, não pro alto, barulho Rato Renner! Não pro alto, barulho Choice!
Tava fazendo snap aqui, vocês caralho, não, vou pedir de novo, não, vou pedir de novo, porque o primeiro grupo teve diferença no segundo, não. Mão pro alto, agora jura na mão. Mão pro alto e muito barulho para a Choice. Mão pro alto e barulho para a Rato Reiner. Rapaziada, não deu terceiro round, Choice para a próxima fase. Não deu